Bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Talk to Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business e aqui você já sabe toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também a gente faz comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá disponível em talktobiz.com ou talktobiz.com.br, são os nossos endereços virtuais. É claro que você encontra o nosso programa nas principais plataformas de podcast da atualidade, seja Spotify, seja Deezer, seja Amazon Music, Google Podcasts, o aplicativo de podcast do iOS, basta buscar por Talk o número 2 e bis que você nos encontra sempre fica o convite para que conheçam também o canal do Talk to Biz no YouTube. Além de todos os episódios do nosso podcast, que a gente disponibiliza também na plataforma de vídeos do Google, tem conteúdo exclusivo pelo menos três vezes na semana, sempre às segundas, quartas e sextas. Eu estou lá comentando sobre gestão, sobre estratégia, sobre marketing, sobre inovação, portanto tem muito conteúdo legal para quem gosta desses temas. Fica o meu convite. Se você já acompanha o nosso trabalho no formato podcast, certamente vai gostar do trabalho que está sendo realizado no formato em vídeo. Acesse agora Talk to Biz no YouTube. E hoje nós vamos falar sobre marketing e a visão determinista do mercado. Esse pode parecer um tema, talvez até um pouco filosófico demais. Para quem está acostumado, para quem já é ouvinte assíduo aqui do nosso podcast, do Talk to Biz... A gente fala sempre sobre questões de mercado, mas eu sempre busco aprofundar e trazer uma reflexão... A respeito das estratégias, das abordagens de marketing... E quando eu falo dessa visão determinista do mercado... Isso, na verdade, faz um link direto com o nosso último episódio... Com o episódio da semana passada, Talk to Biz, número 116... Onde eu também fiz uma provocação, o título inclusive do episódio era Adivinhação de Marketing. Por quê? Porque eu estava tratando ali justamente da dificuldade do marketing ser mais assertivo nas suas ações. E o quanto havia, apesar de toda a base que a gente traz, toda a sustentação que a gente dá costuma dar, né, matemática às nossas ações, embasando a partir de dados, de pesquisa de mercado. No final das contas, eu ainda continuo trabalhando a partir de médias, a partir de reduções, a partir de Suposições de que dentro de um determinado grupo ou dentro de um determinado contexto ou dentro de uma determinada situação alguma coisa vai performar daquela maneira que eu estou esperando e isso vai me trazer os resultados desejados. E aí, o grande ponto-chave da nossa discussão foi justamente entender: bom, por mais que eu tenha hoje mais dados, mais informação, aliás, nunca se teve. Tanta informação disponível. Tem um artigo no blog onde eu falo sobre essa overdose de informação que a gente tem, quantos exabytes são gerados anualmente de novos dados, mas ainda continua sendo um grande desafio para eu trabalhar com abordagens de marketing que sejam mais assertivas ou que, em última instância, me deem resultados mais previsíveis, que é, na essência, o que todo administrador ou todo gestor é treinado. Para fazer, para conseguir obter resultados que estejam dentro de uma previsibilidade. E aí, o grande ponto discutido na semana passada foi justamente esse: apesar de eu ter tantos sistemas, tantas plataformas, tantos dados e relatórios à minha disposição, o quanto eu ainda continuo nesse processo de palpite, de adivinhação de marketing, conforme eu brinquei no título do episódio, e o quanto estamos sendo de fato assertivos. Hoje, para dar continuidade a esse assunto, eu vou levar a coisa para um nível ainda maior de profundidade. Por isso, eu até fiz a colocação sobre a gente estar num tópico mais filosófico, reflexivo de fato. Por quê? Porque, na verdade, eu entender. Ou não, o grau de assertividade, ou eu aceitar ou não o grau de assertividade potencial de uma abordagem de marketing ou de uma abordagem empresarial, parte antes de uma visão de mundo. E é justamente essa visão de mundo que pode nos dizer se eu verdadeiramente conseguiria ter abordagens empresariais ou de marketing ou organizacionais de qualquer maneira que sejam mais assertivas ou que estejam dentro de uma previsibilidade. Maior ou se eu continuo lidando com elementos absolutamente caóticos. E por isso mesmo, por mais que eu tenha dados, por mais que eu faça minhas previsões, por mais que eu faça cálculos e, e olhe para gráficos, para números, para relatórios, eu ainda assim não vou conseguir ter uma previsibilidade. Quando isso acontecer, vai ser fruto de fatores que eu não controlo. E aí, por isso, eu trouxe essa questão da visão determinista de mundo. Na verdade, eu falei determinista, visão determinista. De mercado no título, mas para tratar desse assunto pela perspectiva do marketing, eu preciso olhar primeiro esse assunto enquanto visão de mundo. E aí, você acredita num mundo mais determinista ou em um mundo mais regido por sistemas complexos, portanto, de natureza mais caótica? Bom, vamos entender primeiro o que é essa visão determinista. E eu não vou aprofundar nisso porque o objetivo não é discutir a visão em si, mas as implicações para o marketing. Vou pegar uma definição aqui da do Wikipedia. E aqui no Wikipedia diz o seguinte, determinismo do verbo determinar, do latim determinar, e blá blá blá, é a teoria filosófica de que todo acontecimento, inclusive o mental, é explicado pela determinação, ou seja, por relações de causalidade. Significa que alguma coisa acontece para gerar aquele efeito final. Continuando aqui no Wikipedia, embora em seu sentido mais vulgar determinismo se refira a uma causalidade reducionista, por exemplo, quando eu falo de economicismo ou determinismo econômico, é quando eu reduzo tudo o que acontece na sociedade. Apenas pela perspectiva econômica. Eu tento explicar qualquer fenômeno apenas por um ponto de vista, ou por um prisma. É igual aquele camarada que aprende regra de três na escola, e a única coisa que ele aprendeu na aula de matemática foi regra de três. Então, qualquer problema que envolva números, seja um problema de física, matemática, de química, de geometria, enfim, ele tenta resolver com uma regra de três. Mas o determinismo, ele não necessariamente significa um reducionismo, mas Significa que... Todos os eventos dos menores aos maiores, aos mais grandiosos que acontecem no universo, eles estão encadeados. E se você tiver acesso a todos os dados referente a todo o universo, você vai ser capaz de prever com exatidão cada situação, cada resultado, cada decisão até que as pessoas tomem, porque tudo estaria ligado por uma relação de causa e efeito. E logo eu tendo todos os dados, eu consigo prever Prever absolutamente tudo. Isso, na verdade, é uma visão filosófica, uma visão de mundo poderosa. E quem me chamou a atenção para isso foi, na verdade, o livro O Andar do Bêbado, do Leonard Mlodinow, um livro lançado em 2009 e onde ele fala, basicamente, de aleatoriedade, de sistemas complexos. O Leonard Mlodinow, ele é físico, ele é doutor em física pela Universidade da Califórnia e nesse livro ele vai tratar justamente dessa visão determinista. E o quanto isso influencia no nosso entendimento de mundo e na nossa tomada de decisão. Mais uma vez, não estou falando agora especificamente do marketing, mas estou falando de toda e qualquer decisão que você tome na sua vida. Ele cita aqui num determinado trecho do livro. Em 1814, perto do ápice do sucesso da física newtoniana, Pierre Simon de Laplace escreveu, se uma inteligência, em determinado instante, pudesse conhecer todas as forças que governam o mundo natural e as posições de cada ser que o compõe, se, além disso, essa inteligência fosse suficientemente grande para submeter essas informações à análise, teria como abranger, em uma única fórmula, os movimentos dos maiores corpos do universo e dos menores átomos para essa inteligência, nada seria incerto e o futuro, tanto quanto o passado, se faria presente diante de seus olhos. Isso é o que o Laplace escreveu. Agora volta o autor do livro, Leonard Midlow. Laplace estava expressando a doutrina do determinismo, a ideia de que o estado do mundo no momento presente determina precisamente a maneira como o futuro se desenrolará. Na vida cotidiana, o determinismo pressupõe um mundo no qual nossas qualidades pessoais e as propriedades de qualquer situação ou ambiente levam direta e inequivocamente a consequências precisas. Trata-se de um mundo ordenado, no qual tudo pode ser antecipado, computado, previsto. Porém, continua o autor, para que o sonho de Laplace possa se realizar, são necessárias diversas condições. Em primeiro, as leis da natureza devem ditar um futuro definido e devemos conhecer essas leis. Em segundo, devemos ter acesso a dados que descrevam completamente o sistema de interesse, de modo a impedir a ocorrência de influências imprevistas. Por fim, precisamos de suficiente inteligência ou capacidade computacional para conseguir decidir o que nos reserva o futuro, tendo em vista os dados do presente. Por que, que eu estou trazendo todo esse trecho aqui do livro O Andar do Bêbado para a nossa conversa de hoje? Porque na verdade eu acho que aqui ele define muito bem a ideia de determinismo. A ideia é que se eu conseguir calcular com precisão até a movimentação dos átomos, eu na verdade vou ser capaz de calcular e prever qualquer movimentação do universo, de uma bactéria, de uma formiga até a explosão de uma estrela, porque tudo estaria acontecendo de uma maneira ordenada. Essa ideia de mundo, essa visão de mundo determinista, ela tem muito a ver também com algumas ideias e correntes mais religiosas. A ideia de haver um destino, a ideia de tudo ser ordenado ou tudo ser passível de uma previsão. Tem relação direta com essa visão determinista do universo. E o Laplace coloca isso muito bem. Se eu tiver uma inteligência suficiente para calcular tudo isso, e essa inteligência, aí, pelo ponto de vista religioso, você poderia encarar como uma entidade superior ou Deus, ou de um ponto de vista mais pragmático, você poderia falar de supercomputadores, computação quântica que está vindo por aí que vai dar um salto absurdo na capacidade computacional da humanidade, que já é altíssima. E aí eu seria capaz de de posse de todas essas informações, ter absoluta previsibilidade de tudo, porque se eu consigo calcular até como os átomos ou as pequenas moléculas vão se comportar, no final das contas eu consigo prever qualquer coisa que vai acontecer. Tudo estaria previamente determinado devido às condições atuais e nos restaria apenas o desafio de calcular, de ser capaz de computar todos esses dados, analisá-los para chegar a um entendimento maior. Claro que eu estou sendo extremamente superficial aqui, nem é a minha praia, eu não tenho nem competência e conhecimento suficiente para entrar nessa linha de discussão mais teórica e filosófica com vocês, mas acho que isso tem muito a ver com a ideia de marketing e com a ideia, inclusive, de sucesso organizacional. O que é o sucesso organizacional e como é que as pessoas são promovidas? Normalmente, um executivo que tenha tido bons resultados nos últimos três anos, ele vai ser um executivo extremamente bem cotado. Mas e se esses resultados não fossem exatamente determinados por um um ou outro aspecto do seu desempenho e fossem muito mais frutos da aleatoriedade do que especificamente do planejamento ou da capacidade analítica e de execução desse profissional. O quanto as nossas decisões do dia a dia estão baseados nessa crença de que os fatores que a gente consegue controlar, eles sim determinam o um resultado. Ao passo que tem infinitos fatores que a gente não consegue controlar, mas que tem um impacto absoluto nas nossas vidas. Portanto, o que eu quero discutir aqui com vocês não é se a filosofia determinista está certo ou errada, se é mais para lá ou mais para cá, se isso tem mais a ver com filosofia ou até com uma visão mais transcendental da vida com uma visão mais ligada ao campo da religião e ao sistema de crenças não é essa a discussão que eu quero ter com vocês vamos voltar agora para o nosso universo para o mundo dos negócios o quanto a gente acredita estar no controle ao passo que nossa vida e tudo o que acontece dentro dela, seja no campo pessoal ou no espectro profissional, depende de circunstâncias que estão totalmente fora do nosso controle e na maioria das vezes também fora do nosso campo de visão, fora do nosso conhecimento. Logo, independente de você ter mais ou menos uma visão determinista do universo, você não pode negar que nós estamos em ambientes altamente complexos. E o ambiente de marketing é um exemplo disso. Por isso, algumas ações que foram muito bem-sucedidas no passado, elas não vão ter o mesmo resultado nesse sentido. As ações que a gente toma do ponto de vista empresarial, até que ponto elas estariam regidas pela aleatoriedade? É claro que você vai agora já me trazer uma implicação prática, mas então, Bruno, se tudo é aleatório, como é que eu vou avaliar a performance? Como é que eu vou avaliar se alguém agiu bem ou agiu mal? Se foram tomadas boas decisões ou decisões não tão boas assim. E em quem eu vou colocar a culpa? Numa hora que der tudo certo ou na hora que dê. Tudo errado. Bom, isso aí a gente já, já costuma adotar uma visão muito pragmática, porque quando as coisas dão certo, obviamente alguém se habilita ali para falar: não, aqui a minha, a minha visão, a minha capacidade, a minha liderança foram as responsáveis por esse sucesso. Porém, quando algo dá errado, aí ninguém mais quer a visão determinista do mercado, aí todo mundo parte para a teoria dos sistemas complexos. Não, o mundo é caótico, não tem coisas que a gente não controla. Logo, a gente muito Muitas vezes também adota a visão que nos pareça mais conveniente para aquele momento. Mas o grande ponto é. Será que eu consigo tirar alguma coisa dessa reflexão sobre determinismo, sobre visão determinista, do ponto de vista da orientação de estratégia empresarial e do ponto de vista da estratégia de marketing? Porque tem fatores que eu controlo, que eu gerencio, são fatores acionáveis, são fatores gerenciáveis dentro de uma estratégia de negócios ou dentro de uma estratégia de marketing. Porém, existe um outro conjunto imenso, quase que infinito, de fatores. Que vão ter um impacto direto na minha abordagem e que, além de eu não controlar, eu simplesmente estou desconhecendo a maioria desses fatores. A grande questão é: será que, aumentando a nossa capacidade computacional, ou como Laplace descreveu na sua época, essa inteligência, aumentando, ampliando isso, eu consigo ser mais assertivo? Ou a gente ainda assim estaria diante de sistemas incrivelmente complexos onde predomina algum grau de aleatoriedade portanto algumas coisas seriam imprevisíveis por natureza. Eu acho que cabe essa reflexão porque cabe também uma discussão sobre a maneira como estamos avaliando o desempenho dentro das nossas carreiras e dentro da, do mundo corporativo como um todo. E a maneira como a gente, inclusive, vai premiando esse, esse desempenho ou punindo a ausência de um desempenho em muitas situações em que aquele resultado ele não foi condicionado pela performance do fulano de A, B ou C ou daquela equipe, mas muito mais por condições aleatórias, condições externas à própria dinâmica do mercado. A gente olha para fatores mercadológicos, mas quase sempre a gente acaba desconsiderando uma série de outros fatores. E aí, esse é um ponto. Eu concordo com o autor do livro, porque ele vai defender justamente o quê? Que boa parte da nossa vida é regida por sistemas aleatórios, por condições incrivelmente complexas que a gente não tem a menor condição de prever. Por mais que a gente tivesse toda aquela inteligência computacional que o Laplace, lá na época dele, imaginou, ainda assim seria impossível. De prever. Logo, ele vai defender que é o acaso que determina. Na maior parte das vezes, quase todos os resultados que a gente tem e a diferença, segundo ele, seguindo até o espírito, né, da teoria da aleatoriedade, seria na insistência. Quanto mais o camarada tenta aquilo ali, mais ele tem chances de acertar. Ao passo que quando ele não tenta mais alguma coisa, ele já não tem mais nenhuma chance de acertar. Mas daí é acreditar que tudo pode ser previsível, tudo pode ser calculado. Na maior parte das vezes a gente aí sim estamos caindo no problema da Visão reducionista. Porque vejam, o determinismo em si, ele não é uma filosofia reducionista. O reducionismo acontece pela visão limitada das pessoas, como eu brinquei ainda há pouco com a situação da regra de três. E assim é para as pessoas normalmente que têm algum tipo de de inclinação para uma explicação, ou para uma teoria, ou para uma corrente de pensamento, ou para uma corrente religiosa, ou para uma corrente filosófica, enfim, mas aquilo é muito importante para a pessoa, a pessoa vai tentar explicar. Toda todos os fenômenos que estão diante de seus olhos a partir daquele prisma, aquele velho dito popular. Se você tem como ferramenta um martelo, tudo que você olha ele parece um prego e você vai tentar martelar tudo que você encontrar pela frente. A visão reducionista tem muito a ver com isso. O reducionismo econômico que tenta explicar todos os fenômenos a partir de uma dinâmica econômica. Mas a gente tem também o reducionismo mercadológico. Ah, tudo se reduz a uma lei de mercado em relação à oferta e demanda. Isso é um baita reducionismo também, porque eu tô na verdade considerando só alguns fatores e desconsiderando todo o restante do universo. Então o que eu quero deixar como ponto nesse episódio super filosófico e super reflexivo é Será que tudo que a gente faz a nível gerencial, a nível estratégico, ou a nível de marketing, não está muito ancorado nessa visão determinista? Quer dizer, a gestão tradicional ela é muito centrada nessa ideia de controle e de previsibilidade. Será que isso não é só uma muleta psicológica para que a gente tenha mais, um pouco mais de tranquilidade? Será que a gente não está tapando o sol com a peneira na medida em que a gente tenta? Controlar resultados que podem estar diante do, do, de, um, de um sistema absolutamente caótico, logo descontrolado. Eu sei que mais uma vez vocês vão me trazer para o planeta Terra aqui. Com uma visão operacional muito muito lógica. Bruno, beleza, então quando é que eu vou saber se a estratégia está certa ou está errada? Se, se a estratégia está dentro do, do que deveria ser e aí foram fatores aleatórios que causaram o problema ou se a estratégia de fato falhou? Quando é que eu posso premiar e quando é que eu posso punir alguém? Reparem como essas são questões que partem dessa premissa de mundo e de um mundo mais previsível de um mundo mais ordenado logo esse modelo de controle esse modelo gerencial com base no controle com base na, na projeção de metas e de resultados ele faria todo sentido mas se a gente questiona essa visão de mundo aí tudo isso começa a perder o sentido não que se torne inútil como um todo porque eu sempre vou precisar de alguma mecânica de controle mas a partir do momento que eu começo a entender e olhar para esse campo que está invisível para todos esses elementos que eu não controlo, eu posso até conhecer, é bom que eu conheça, mas eu não consigo controlar, eu começo a entender a abordagem empresarial e a abordagem de mercado como um todo, como parte integrante de um sistema mega complexo dominado pela aleatoriedade. Por mais que a gente tenha esse desejo que é natural, é do nosso próprio instinto de sobrevivência, esse desejo de controle algumas coisas talvez nunca se tornem previsíveis, porque mesmo eu tendo todos os dados, mesmo eu tendo toda a informação disponível e toda a capacidade computacional que a tecnologia nos permita alcançar, ainda assim, alguns elementos estarão fora de controle. Isso nos leva a discussões muito mais complexas, eu sei disso, por exemplo, todo modelo de avaliação que a gente tem, seja na área educacional, seja no campo pessoal ou no campo profissional, está sempre muito mais atrelada a avaliar resultado final e não avaliar o desenvolvimento de competências. Então, isso também levaria a uma possível reformulação em sistemas e modelos educacionais, ou seja, o papo é muito mais complexo, óbvio, do que eu estou trazendo aqui. Mas o que eu quero gerar para vocês é essa pequena reflexão sobre a capacidade das abordagens empresariais e do marketing de terem alguma previsibilidade, ou se, no final das contas, eu sempre vou estar lidando com sistemas complexos, onde eu consigo trabalhar uma parte, mas uma outra parcela considerável que vai ser importante e influente para o resultado, está fora do meu alcance, fora do meu controle. Eu tenho que ter talvez uma, uma certa humildade na hora de analisar tudo isso para entender que eu estou lidando com um conjunto muito grande de variáveis e toda essa ideia de marketing preditivo, que eu também citei no episódio passado, falando até do livro do Kotler, o Marketing 5.0, tudo isso pode estar bastante longe de ser alcançado, se é que não a gente não poderia considerar de cara inalcançável. E aí eu fecho dando a minha posição pessoal sobre tudo isso no meu entender. Estamos regidos por sistemas caóticos, o mundo tem muito pouco de ordenação, por mais que eu enquanto administrador adore as coisas ordenadas e a luta de um administrador ou de um gestor seja sempre para você manter tudo dentro do maior nível de controle possível, mas ainda assim a gente precisa ter os pés no chão e não cair nessa visão reducionista ingênua, né? Uma visão infantil do mundo onde tudo está ordenado, logo eu vou ter uma capacidade preditiva total. Isso é, na minha visão, um reducionismo absoluto. E se eu conduzo uma empresa ou conduzo um departamento de marketing partindo dessa pressuposição reducionista, aí sim, certamente eu vou estar direcionando tudo o que eu faço para resultados bastante equivocados. Muito bem, senhores, esse foi o nosso talk to biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia. Você me encontra nas principais plataformas sociais. Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno underline Biz no Instagram. Fiquem à vontade para fazer contato comigo, mandem o feedback de vocês, mandem sugestões de temas para episódios futuros. É sempre muito positiva essa troca. O Talk Biz, você já sabe, ele está disponível nas principais casas do ramo. Seja você usuário Apple, seja você usuário Android, se você está acostumado a ouvir suas músicas pelos principais agregadores de podcast da atualidade, Amazon Music, Spotify, Deezer e tantos outros, basta buscar por Talk o número 2 e Bis que você nos encontra. Você pode ir direto na fonte em corponto to ou nos nossos endereços virtuais talk2bis.com ou talktributo com Ponto .br. Sempre deixo o meu convite para que conheçam o nosso canal no YouTube, tem vídeos exclusivos pelo menos três vezes por semana. Muito conteúdo de qualidade, boas discussões, todos os temas que a gente traz aqui em áudio, agora também no formato em vídeo. Fica o meu convite mais uma vez. E por fim, aquele pedido: se você gosta dos temas que a gente trabalha aqui, se você gosta do nosso conteúdo, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos atuar nessa corrente do bem, levando bom conhecimento sobre marketing sobre gestão sobre estratégia e inovação a um número cada vez maior de ouvintes é isso meus amigos hoje vou ficando por aqui nos vemos no próximo até lá